E na Gávea, o Flamengo goleou Nova Cidade. O primeiro saiu nessa cabeçada de Gaúcho, depois de um cruzamento de Júnior. Acompanhe. Foi fácil, hein? Oportunismo do Gaúcho. Agora uma tabela entre Júnior, Gaúcho e Luiz Carlos. Luiz Carlos aumentou, 2 a 0. Uma boa participação do Júnior e vários gols do Flamengo. Ailton lançou o Renato, que foi ali de fundo e tocou para trás. Júnior, sempre ele, entrou na corrida e mandou uma bomba, fazendo 3 a 0 o Flamengo. Gol bonito, hein? Jogada rápida do ataque rubro-negro. Edu, com o toquinho por cobertura, colocou Fernando na cara do gol. Ele mandou uma bomba para o fundo da rede. Você viu aí, 4 a 0 para o Flamengo. Alcindo fechou a goleada desviando um chute de Ailton. Placar final, Flamengo 5, Nova Cidade 0. Veja aí o gol. Uma tabelinha, né? Jonathan, você gostou?